e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Começando um vlog nessa noite. Hoje vamos fazer um vlog à noite. Ai! À noite da pizza. Ui, tá doidinha. Porque a pizza chegou. Eu volto já. Olha só o que chegou aqui. Aqui é calzone de brigadeiro. E aqui é a nossa pizza de hoje. A noite da pizza. Muito especial. Oferecimento. Xodó. Da massa. Limpei a cozinha. Não fiz vlog, mas limpei a cozinha. Fiz faxina hoje. Então não tem panela no fogo. A Belinha limpou o fogão. Eita, o papai tá bem ali. Já já ele vem. E a gente vai comer hoje pizza. Eu vou tomar um banho, já já eu volto. Pra gente abrir a pizza e abrir esse calzone que eu nunca tinha visto. Não sabia nem o que era um calzone. Quem sabia o que era um calzone? Eu não sabia, Belinha. Calma, Belinha. Tá todo mundo aqui com vontade de comer pizza. Calma, o Luiz já arrumou os pratos, porque ele tá desesperado. Socorro. Mas ele tava tão bonito. Já já eu volto. Já já a gente volta. Cuida! Dia seguinte, porque ontem não deu pra gravar mais nada, vamos fazer coxinha, que eu tô com vontade de comer coxinha. Primeiro passo, vou mostrar agora. Aqui no canal já tem vídeo sobre a coxinha, como eu faço, mas eu quero gravar nesse vídeo hoje pra compartilhar com você. Então bora lá pro vlog. Cuida! O primeiro passo da coxinha é fazer o frango, né? Vou fazer o frango cozido. Eu coloco o frango aqui, só o tempero que eu tiver, eu vou usar só sal e colorau pra ficar cozinhando o frango. E eu deixo pra temperar depois que eu desfiar ele pra colocar na coxinha. Assim, pra cozinhar mesmo, é só água, sal. Se você tiver quinó, você pode colocar um quinó ou dois. E o colorau pra dar a cozinha no frango. O frango já cozinhou, agora eu vou tirar essa água e vou fazer a massa da coxinha.
aqui suada, que tá quente hoje, fazendo as coxinhas. Tava lá no Instagram dizendo uma coisa que eu vou repetir aqui pra você. Não precisa passar vontade. Tá com vontade de comer uma coisa? Aprende a fazer e faz. A gente sempre faz isso aqui em casa. Quando tem dinheiro, muito bem, eu compro. Mas assim, quando não dá pra comprar, a gente pode fazer. A gente pode usar as nossas mãos pra abençoar o nosso lar. Deus nos dá criatividade. Como eu tô mostrando aqui no vlog, é super simples fazer essa massa. Dá trabalho a montagem, porque suja muita vasilha. É uma bagunça toda. Mas assim, é muito prazeroso fazer, ver os nossos filhos comendo aquilo que a gente faz. Ó, tô aqui na massinha. E fica uma delícia. Ah, Karine, não sei fazer. Aprende, amiga, aprende. Se você se esforçar, Deus lhe ajuda. Eu também não sabia fazer, não nasci sabendo, mas tenho me esforçado e o Senhor tem me ajudado. Por isso que eu tô compartilhando com você. Quer fazer? Deus te ajuda. Eu também tô aqui. Pode me perguntar que eu te ajudo. E é fácil, é simples e é prazeroso fazer comida pros nossos filhos. Cuida, tô terminando aqui. Agora eu vou só assar pra gente jantar. E já é tarde. Papai já comeu o Nissin, foi dormir. O Berg tá ali. O Luiz também tá dormindo. Eu vou cuidar aqui. Bora! Olha aí, amiga. Pra assar não tem mistério. Devagar. Bota no cantinho. E espera. Ó. Já tem aqui algumas prontas. Ela ficou assim meio branquinha porque essa farofa é de cuscuz, que é a que eu tinha aqui. Mas tá uma delícia, eu já provei. Aí você vai mexendo. O ideal é fazer numa panela funda, pra você não ter perigo de se queimar com óleo. Mas não tem erro não, ó. Bem fácil. Olha aí, amiga, ainda sobrou um monte de massa. Eu vou enrolar no plástico e colocar na geladeira, porque aí eu faço amanhã ou na segunda-feira. Eu vou guardar. Ficou uma delícia essa massa. Apareci nesse vlog. A gente veio no shopping rapidinho. Viemos só pegar o presente dos meninos. É numa loja muito especial. Quando eu chegar lá, eu filmo um pouquinho, tá bom? Fiquei sumida, mas apareci pra fechar o vlog com o presente do Dia das Crianças. Bora lá, o Isaías foi ali só ajeitar a moto e os meninos ficaram em casa. A gente veio sozinho, porque a gente viu rapidinho. E já já aparece aqui de novo. Thank you.
Já é outro dia nesse vlog. Nós estamos aqui usando ainda a massa que eu usei na sexta-feira. Acho que foi sexta-feira. Que é isso? Antes de ontem. Cadê a coxinha, querida? Não, não é porque virou uma bolinha. Não, querida, faça a coxinha direito. Nós estamos praticando, olha só, a prática dá certo. As primeiras que eu fiz na vida, que tem aqui no canal, não ficavam assim, não. Agora nós estamos melhorando. Aqui tem mais frango. E aqui eu tô fazendo o final, aí vai ser, o almoço vai ser coxinha. O macarrão que tá ali cozinhando, o Bé tá pulando com a pretinha. Que foi linda. Fazendo exercício, solta ela, vai. Ela tá meio gordinha. Ela tá meio gordinha. Você tá meio gordinha? Você tá meio gordinha? Apareci pra finalizar esse vlog que eu comecei, eu acho que quinta-feira. O Stanley terminando com o pai dele. Daí a gente tá mexendo no quarto, ajeitando a prateleira. E hoje a gente fez coxinha de novo. Hoje é domingo, né? Então eu comecei esse vlog, eu acho que na quinta, que teve pizza. Aí na sexta teve coxinha. Aí ontem eu gravei indo lá no shopping, né? Pegar o óculos dos meninos. A ferrovia tá com promoção. Eu vou postar esse vlog, eu acho que ou hoje, que é domingo, ou só amanhã, que é segunda. Mas a ferrovia tá com duas promoções. A ferrovia é uma loja de óculos esporte, né? E lá, a promoção 1 é que você compra óculos infantil a partir de R$39,90. Os óculos que eu mostrei aqui nesse vídeo, todos eles, infantil é R$39,90, né? R$40. E os óculos adultos, se você comprar um óculos, o outro sai com desconto de R$100. Então eu fui lá pegar o dos meninos. A loja me convidou pra fazer essa ação, pra compartilhar com você. E eu fui lá, gravei rapidinho. Não levei os meninos, porque a gente só anda de moto, né? Então eu fui rapidinho. E eles amaram o presente. Muito obrigada, Ferrovia. Os meninos amaram. Vamos fazer umas fotos aí nos próximos vlogs. Eu vou compartilhando com vocês. E esse foi o nosso vlog, né? A gente... Que susto. O que foi? Vamos aqui. Então é isso, vou fechar esse vlog. Amanhã é o dia das crianças, né? O dia 12. Tô pensando aqui com o Isaías em fazer um negócio. Se eu fizer, eu gravo. Né, amor? Uhum. Aí fica assunto pro próximo vlog. Vou fazer uma surpresa. Aí eu conto pra você aqui, compartilho tudo com você. Deus te abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida.